Olá, o programa Trabalho Legal está no ar e nesta semana vamos mostrar o lançamento do Observatório Digital do Trabalho Escravo. A ferramenta inédita vai permitir um mapeamento dos casos de escravidão contemporânea no Brasil. Procuradores do trabalho alertam contra a reforma trabalhista. Caso as mudanças sejam aprovadas, os prejuízos serão irreparáveis. Seminário Direito do Trabalho e Movimento Sindical, Passado, Presente e Futuro, que foi promovido pelo Ministério Público do Trabalho, contou com o apoio da Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho. Tudo isso e muito mais, agora. O Trabalho Legal é o programa do Ministério Público do Trabalho, em parceria com a Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho. Com foco na prevenção, o lançamento do Observatório Digital do Trabalho Escravo tem grande potencial para subsidiar o desenvolvimento, monitoramento e avaliação de projetos sobre o assunto. Com base em dados e evidências de todo o Brasil, a nova ferramenta é de fundamental importância para a atuação do MPT, de vários órgãos públicos e entidades, inclusive para punir quem descumpre a lei. O Observatório Digital do Trabalho Escravo é fruto da parceria entre o Ministério Público do Trabalho e a OIT. A plataforma reúne de maneira integrada o conteúdo de diversos bancos de dados e relatórios governamentais sobre o tema. De forma bastante intuitiva, o usuário tem acesso a dados socioeconômicos, que contextualizam a escravidão contemporânea e ajudam na aplicação de políticas públicas que combatem o trabalho escravo no Brasil. Nós pegamos dados e entregamos respostas. Qualquer pergunta sobre o trabalho escravo, ela tem como ser respondida por essa ferramenta, por esse observatório. É importante isso para que nós possamos dar efetividade às políticas públicas, para que nós possamos fazer as políticas de prevenção, primeiramente onde ocorre o maior número de aliciamentos. Políticas de combate, onde estão os maiores focos de trabalho escravo. E depois, uma política de acolhimento e uma política de reintegração social nos locais para onde aqueles trabalhadores retornam. O problema maior que a gente verifica está na prevenção. Então, esses dados que estão sendo trazidos pelo Observatório, inclusive tem muitos bancos de dados que são do Ministério do Trabalho, que foi em colaboração do Ministério do Trabalho com o MPT e com a OIT, poderão ajudar o Estado brasileiro, em todas as suas esferas, a poder fazer políticas para prevenir o trabalho tanto do cidadão normal como do resgatado. Quando um trabalhador for resgatado, ele pode ser inserido no mercado de trabalho, pode ser qualificado. Então, com essas informações, a gente vai poder melhorar nossas políticas para trabalhar nessas outras frentes. O Observatório reúne dados colhidos entre 2003 e 2017. A ferramenta é aberta à sociedade e quem entrar no endereço observatorioescravo.mpt.mp.br vai ter acesso a um verdadeiro mapeamento do trabalho escravo no Brasil. Com apenas alguns cliques é possível ter acesso, por exemplo, ao número de trabalhadores resgatados da escravidão em cada município brasileiro. Foram mais de 50 mil só entre 1995 e 2017. Desse total, 91% nasceu em municípios onde o IDHM, do ano de 1991, era considerado muito baixo para os padrões da ONU. Se levarmos esses dados para o IDHM de 2010, ainda assim 32% dos municípios continuariam abaixo do aceitável. O cruzamento de dados indica também que mais da metade dos municípios onde nasceram os resgatados possuem pelo menos um terço de seus habitantes vivendo em uma casa onde nenhum morador tem ensino fundamental completo. O que nós buscamos fazer foi criar uma contextualização socioeconômica e geográfica, que até então não existia, porque os gráficos até então eram divulgados como meros anuários, como totalizações anuais, e não vinham apresentando para a sociedade um conjunto de conhecimentos a respeito do problema relevantes para que todo e qualquer gestor público pudesse desenvolver iniciativas em qualquer âmbito federativo, no âmbito da União, no âmbito dos estados e no âmbito dos municípios.
O resultado se deve à união entre a capacidade técnica e legal dos membros do MPT e a expertise analítica da Organização Internacional do Trabalho. A plataforma é um dos primeiros passos dessa parceria e promete ainda ser um exemplo para outros países. O fundamento dessa ferramenta é realmente essa parceria entre o Ministério Público do Trabalho e a OIT e outros parceiros, né? O combate ao trabalho escravo e trabalho infantil já leva décadas, né? Mas agora estamos mudando um pouco de patamar, né? Estamos aproveitando realmente o que a tecnologia oferece. Existe essa ferramenta que foi lançada hoje para o tema do trabalho escravo, mas existe uma irmã sobre o tema da segurança e saúde no trabalho. E isso claramente foi uma notícia enorme, né? Quando lançamos isso no final de abril, chamou muita atenção, não só no Brasil, mas também internacionalmente, que muitos se interessam para essa ferramenta, que tem um leque de aplicações possíveis. Acho que estamos só no começo da exploração dessa ferramenta. Agora, mais uma vez, chamamos a sua atenção para os impactos que a reforma trabalhista trará a todos os brasileiros. A reforma trabalhista chegou ao Senado Federal. A sociedade está sendo confundida pela propaganda oficial de que a reforma criaria empregos ou estimularia o crescimento da economia. Essa experiência já foi aplicada sem sucesso em outros países. A OIT, Organização Internacional do Trabalho, estudou em mais de 60 países os efeitos de medidas iguais às que estão tentando implantar aqui. O resultado é esse: agravamento da desigualdade e não criação de novos empregos. Ricos, cada vez mais ricos, e trabalhadores, cada vez mais empobrecidos, trabalhando por longas jornadas em empregos de pior qualidade e desprotegidos. Ao contrário do que se diz, a proposta de reforma trabalhista retira, sim, direitos conquistados. Ela é longa, mas veja dois claros exemplos de supressão de direitos. O primeiro, a terceirização sem limites. O trabalhador terceirizado trabalha por maior número de horas, recebe menores salários e sofre os acidentes mais graves, inclusive o maior número de mortes. A reforma libera a terceirização sem qualquer tipo de limite. O segundo, o trabalho intermitente. Nesse sistema, o trabalhador não sabe quando irá trabalhar, quantas horas irá trabalhar e nem o salário que receberá ao final do mês. O trabalhador ficará disponível para quando o patrão precisar dele. Isso torna impossível saber como organizar sua vida e pagar as contas no final do mês. O sistema é totalmente pensado no interesse do empresário. O risco e as incertezas do negócio passam a ser do trabalhador. Portanto, é chegada a hora de honrar o mandato popular que foi concedido aos parlamentares. Cobre do senador e da senadora do seu estado. É preciso permitir o diálogo, o discurso franco, as adaptações das propostas à Constituição e às normas internacionais de direitos humanos dos trabalhadores. As pessoas interessadas na construção de um país menos desigual ainda podem participar da consulta pública no site do Senado, para sensibilizar as senadoras e os senadores. Participe você também. Depois do intervalo, o seminário sobre o direito do trabalho e liberdade sindical movimentou o MPT em Brasília. O seminário Direito do Trabalho e Movimento Sindical, Passado, Presente e Futuro, foi bem proveitoso. O evento teve como objetivo discutir o papel do movimento sindical, do MPT e da Justiça do Trabalho. Tudo isso voltado para a construção e defesa do direito do trabalho diante da possível reforma trabalhista. O seminário reuniu profissionais ligados ao movimento sindical e ao direito do trabalho.
Mais do que uma oportunidade para discutir esses temas, foi o momento de alertar sobre os riscos de se aprovar o projeto de lei 38 de 2017, atualmente em tramitação no Senado Federal, sobre a reforma trabalhista. A maioria das alterações ali propostas não foi em momento algum debatida na Câmara dos Deputados. Com a aprovação do regime de urgência, o que que nós tivemos? Discussão zero com relação à proposta ao substitutivo do deputado Rogério Marinho, que foi aprovado. Temos aí o primeiro ponto que merece discussão com relação ao tema, que é o teste democrático na aprovação da proposta da Câmara dos Deputados, agora batizado de PLC 38. O Ministério Público do Trabalho tem demonstrado de maneira fundamentada rejeição ao texto. Por meio de notas técnicas, enfatiza tratar-se de um projeto de lei inconstitucional. Para o MPT, são mudanças que precarizam as relações de trabalho e agridem princípios básicos garantidos há décadas. Uma grande preocupação é quanto à aprovação de uma possível jornada intermitente. Há um esvaziamento muito grande do papel do sindicato. O papel do sindicato, né, historicamente, é de defesa dos direitos dos trabalhadores, de melhoria de sua condição social. E o essa reforma está afastando o trabalhador do sindicato, né, afastando e retirando do sindicato um dos pontos principais da negociação coletiva, que é o tempo do trabalho, ao permitir que o empregador, diretamente com os trabalhadores, né, negocie jornadas de trabalho, compensação de jornada e banco de horas. É possível que a empresa institua um banco de horas de forma informal e para compensar no mesmo mês, né, sem a necessidade de participação dos trabalhadores, assim como também pode instituir um banco de horas no período de 6 meses, diretamente com os trabalhadores, sem a participação dos trabalhadores. Retirar a garantia de uma jornada definida pode resultar em prejuízos para o trabalhador, até depois que ele se desliga da empresa. Já se sabe que normas relacionadas à jornada de trabalho, ao intervalo entre a jornada, são normas também de proteção à saúde do trabalhador. E temos outras normas também. Tem uma norma, por exemplo, que autoriza que o trabalhador trabalhe até 12 horas por dia em atividade insalubre, sem que tenha a necessidade de que essa autorização seja feita por uma equipe técnica. Temos o artigo também que trata, por exemplo, da possibilidade da trabalhadora gestante e lactante trabalhar em meio ambiente de trabalho também insalubre, o que hoje é proibido pela lei. E, por fim, algo que chama muita atenção é a questão da tarifação do dano moral. Porque várias das demandas que envolvem pedido de parcela de dano moral estão relacionadas a acidentes do trabalho. E hoje, de acordo com a proposta que foi aprovada pela Câmara, nós temos um limite muito baixo, por exemplo, para situações relacionadas a mutilações, situações relacionadas a falecimento de trabalhadores, que infelizmente, caso essa proposta passe da forma como ela está, os trabalhadores e as famílias não serão reparados pelo valor realmente devido pelo dano causado. E o que dizer da ideia de acabar com a contribuição sindical? No meu entendimento, estimular o fim dessa contribuição é fragilizar as entidades sindicais e causar um desequilíbrio ainda maior entre as forças do capital e do trabalho. Representantes de movimentos sindicais defendem a contribuição e não deixaram de repudiar a sugestão, incluída na proposta de reforma, de limitar a participação dos sindicatos nas negociações entre trabalhadores e empregadores. Não é só a estrutura sindical brasileira que vai ficar. O movimento sindical é a instituição responsável pela defesa dos direitos e interesses individuais e coletivos da classe trabalhadora. Ele organiza, forma, mobiliza e traz poderes e equilíbrio aos trabalhadores nos embates com o empregador e o governo. Coisa que, com esse desmonte, prestes a acontecer, acaba de uma vez por todas todo esse equilíbrio. No Brasil, os sindicatos representam a categoria, individualmente e coletivamente, a categoria profissional, e não os filiados ao sindicato.
se só os filiados ao sindicato vão passar a contribuir com essa, com esse imposto sindical, e os não filiados não vão passar a contribuir, por que que o sindicato vai continuar sendo obrigado a negociar pela categoria e não só pelos associados ao sindicato? Hoje a contribuição sindical, ela é um dia de trabalho para toda a categoria, mesmo aqueles que não são associados. Os associados do sindicato, que contribuem lá todo mês, eles participam das assembleias, e a gente, no sindicato Sempre Bel, até abre as assembleias para quem não é sindicalizado. Por quê? A gente quer que eles venham ao sindicato, conheçam o seu sindicato, para que eles possam ter todos os benefícios que o sindicato dá. Como é dito hoje e feito por essa reforma, através de um PL, isso é totalmente condicional. O momento é extremamente delicado para todos os operadores de direito do trabalho em especial. Estamos discutindo a própria sobrevivência do direito do trabalho. E o debate não acabou aí. A segunda parte do seminário foi para tratar dos desafios do Ministério Público do Trabalho, dos sindicatos e da Justiça Trabalhista diante da reforma que tramita no Congresso Nacional. Uma discussão que resultou em um documento a ser enviado aos parlamentares. Quem acompanhou tudo foi o repórter Iago Garcia. E para conscientizar a população e os parlamentares dos prejuízos dessa medida, o MPT divulgou durante o seminário uma nota conjunta com o FIDES, pedindo a revisão da proposta e um maior debate sobre o tema por meio de novas audiências públicas. Nessa carta, nós estamos levando ao conhecimento dos senadores toda a impressão que essas entidades têm sobre a reforma trabalhista e o quanto ela é prejudicial aos trabalhadores, o quanto ela não reflete o seu suposto objetivo de fortalecer a negociação coletiva e gerar novos empregos. A campanha foi lançada pela Coordenadoria Nacional de Promoção da Liberdade Sindical e tem como objetivo principal conscientizar a sociedade da importância da participação pacífica dos trabalhadores em atos coletivos para a defesa de seus direitos. No Brasil, o direito de realizar atos coletivos em busca de direitos é garantido nos incisos 4, 9, 16, 17 e 18 do artigo 5º e da liberdade sindical no artigo 8º da Constituição Federal. O Maio Lilás existe justamente para chamar atenção para esse direito do trabalhador. Bom, o Maio Lilás é uma campanha que chama atenção para as questões trabalhistas, né, sobretudo nesse momento de discussão de reforma sindical, com ênfase maior na questão sindical, né, que é tão importante para a defesa e dos direitos dos trabalhadores. E para dar mais força aos alertas contra os danos da reforma trabalhista, preste bem atenção nesse recado. A reforma trabalhista chegou ao Senado Federal. A maior parte das mudanças foi apresentada na Câmara dos Deputados de atropelo, no finalzinho do prazo. Ao contrário do que se diz, a proposta de reforma trabalhista retira, sim, direitos conquistados. Por exemplo, o tempo de deslocamento. A reforma extingue o direito a que esse tempo seja pago ao trabalhador, aumentando a jornada diária daquelas pessoas que se deslocam por grandes distâncias até o trabalho, sem nenhuma contrapartida. No caso do dano moral, a reforma fixa o limite do valor da indenização de acordo com o salário do trabalhador e não de acordo com a gravidade do dano. Assim, há uma discriminação para o trabalhador mais humilde. Como exemplo, sendo vítimas de uma mesma irregularidade, um trabalhador que recebe um salário de R$10 mil será indenizado com valor 10 vezes superior a um colega que recebe R$1 mil. A reforma é muito longa e prejudicial aos trabalhadores. Estes são apenas alguns dos tópicos. Não há motivo para pressa. Os interessados na construção de um país menos desigual ainda podem participar da consulta pública no site do Senado Federal para sensibilizar os senadores. Fale com seu parlamentar,
convença-o. Agora daremos mais uma pausa no programa Trabalho Legal. Na volta, vamos mostrar a posse do Procurador do Trabalho, Márcio de Aguiar. Fique ligado! Um dia para lá de especial para mais um procurador aprovado no 19º concurso do Ministério Público do Trabalho. A posse ocorreu na Procuradoria-Geral do Trabalho em Brasília. E o que não vai faltar para o novo procurador é trabalho. Chegar ao posto de procurador do trabalho não é nada fácil. E para o Márcio Ribeiro não foi diferente. Depois de concorrer com mais de 6 mil candidatos, ele foi um dos 40 selecionados no 19º concurso de procuradores. E para chegar até aqui, ele passou por 3 provas escritas, sendo a primeira objetiva, a segunda subjetiva e a terceira prática, além de provas orais e aferição de títulos. Ufa! Após essa maratona de muita dedicação, o novo procurador tomou posse na sede da Procuradoria-Geral do Trabalho, em Brasília. Um dia especial, com a participação de familiares, amigos e colegas do MPT. Em termos de perspectivas da atuação, aí consoante a palavra do procurador-geral, do subprocurador Manuel Jorge, é justamente agora trabalhar em prol da promoção da justiça social, do bem-estar dos trabalhadores, da dignidade do trabalhador. Mas a missão está só começando. Um procurador do trabalho tem grandes responsabilidades para lutar pela defesa dos direitos sociais. O procurador do trabalho ele tem diversas atribuições constitucionais. A defesa dos direitos dos trabalhadores, os direitos previstos na legislação, previstos na Constituição, defesa do meio ambiente do trabalho, defesa contra fraudes trabalhistas, defesas relacionadas a combate à discriminação, promoção da igualdade. São atribuições muito específicas e muito importantes na defesa dos direitos sociais. Após a posse, os procuradores vão para uma das 24 procuradorias regionais do MPT, espalhadas por todo o Brasil. O Márcio vai atuar em Alta Floresta, no Mato Grosso, para fiscalizar e garantir o cumprimento da legislação, mesmo em tempos conturbados como o que vivemos. A Constituição ela traçou um projeto constitucional. De fato, há a conciliação entre a livre iniciativa, a propriedade privada e o valor social do trabalho, o pleno emprego. Então, a batalha da instituição é a promoção do trabalho decente, né? A promoção de um desenvolvimento econômico sustentável. Agora o Márcio é oficialmente um dos 775 procuradores do trabalho que buscam garantir condições dignas de trabalho para o brasileiro. Ele conta com o apoio de todos para essa importante missão. O Ministério Público do Trabalho no Mato Grosso e em todo o Brasil ganha um reforço de peso para esse time, que Vossa Excelência certamente trará uma grande contribuição para a garantia dos direitos sociais dos trabalhadores e para a proteção social de trabalhadores do Brasil inteiro, sobretudo neste momento que nós precisamos cada vez mais de um Ministério Público do Trabalho atuante. Então, sucesso do Ministério Público, conte com a Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho para o que Vossa Excelência necessitar, pois estaremos à disposição sempre para manter a independência e a autonomia dos membros do Ministério Público do Trabalho em todo o Brasil e da nossa instituição, que tanto amamos. Meus parabéns e sucesso. E o MPT destaca mais um item para avisar a todos contra as perdas trabalhistas que a reforma pode trazer. A reforma trabalhista chegou ao Senado Federal. A mudança na nossa regulação do trabalho é muito profunda. Não se deixe enganar por esse discurso de quem, dizendo-se moderno, está indiferente à situação dos trabalhadores. Ao contrário do que se diz, a proposta de reforma trabalhista retira sim direitos conquistados. Um dos pontos da reforma é a prevalência do negociado sobre o legislado. A nossa Constituição já traz o acordo e a convenção coletiva com força de lei e prevê várias possibilidades de adequação às condições de cada categoria. Os acordos coletivos são uma conquista histórica dos trabalhadores. Há muito tempo servem para melhorar as condições de trabalho, mas a reforma permite que sejam utilizados para piorar a situação do trabalhador
mesmo abaixo do mínimo legal. Por exemplo, a proposta possibilita uma negociação coletiva autorizando a realização de horas extras em ambiente insalubre, o que é vedado por lei por trazer prejuízo à saúde do trabalhador. Antes de qualquer discussão em torno da prevalência do negociado sobre o legislado, é preciso adotar regras efetivas para combater a prática antissindical e fortalecer a representatividade sindical. Sem isso, a prevalência do negociado sobre o legislado implica efetiva precarização e vai de encontro, inclusive, ao desenvolvimento da economia nacional. A reforma é muito extensa e prejudicial aos trabalhadores. Esse é apenas um dos tópicos. Portanto, é chegada a hora de honrar o mandato popular que foi concedido aos parlamentares. É preciso permitir o diálogo, o discurso franco, as adaptações das propostas à Constituição e às normas internacionais. Os interessados na construção de um país menos desigual ainda podem participar da consulta pública no site do Senado para sensibilizar os senadores. Fale com seu parlamentar, convença-o. E atenção você aí que tem curso superior em Direito e no mínimo 3 anos de exercício na atividade jurídica depois de concluída a graduação. Estão abertas as inscrições para o 20º concurso público para procurador do MPT. A novidade deste ano é a reserva de 20% das vagas para pessoas negras e a ampliação da cota para pessoas com deficiência, que agora passa a ser de 20%. As pessoas que desejarem concorrer às vagas reservadas para negros devem se autodeclarar no momento da inscrição preliminar e, posteriormente, na fase da prova oral, haverá uma comissão especial para avaliação de reserva de vagas de pessoas negras, onde haverá uma entrevista, avaliação do fenótipo e esse candidato vai participar dessa entrevista para avaliar a veracidade da sua autodeclaração. A taxa de inscrição é de R$ 250,00 e deve ser feita até o dia 13 de junho, exclusivamente por esse endereço eletrônico que aparece aí na sua tela. Então não perca o prazo. Mais informações no portal mpt.mp.br. E antes de encerrar esta edição, eu lembro que a sua contribuição é sempre muito importante. trabalholegal.pautas@gmail.com é o nosso contato. Mais informações sobre o Ministério Público do Trabalho estão disponíveis em nosso portal e também no Facebook ou no YouTube. Uma ótima semana para você e até o próximo encontro.